Baixa, rápido. Aproveita agora pra sair. Vai, é. Calma, calma, calma. Vai, vai, vai. Anderson, vira.
Zim, não faça Zim! Linha amarela, não pressiona sozinho! Vai descansar, fica aí só! Vai, Léo, vai! Vai, Léo, isso! Calma. Fecha dentro, dentro, os caras, dentro! Léo, Rodrigo, Léo! Cuba, fica aí mais, fica! Já tá fritando a cabeça! Fica mais, quem tá fritando? Hã? Vai! Agora até amarela, né? Aí não, meu mano. Leve,
Vai, Zinho! Vai! Golo! Rapaz, intensifica, intensifica aí, intensifica aí. Olha, nós vamos sempre buscar um caçotinho, nós vamos sempre buscar um caçotinho. Olha, o Lima. Calma, não dá, cerveja. Calma, Gabriel. Lá, a moral é para quem? Vai, volta! Rodrigo! Vai! Sobe, Leo! Ah, bravo! Isso, Leo, bora! Calma, isso! Vai! Vai, vai! Tá bom, tá bom! Deixe, deixe! Sabe, tro! Todos! Não, não, não! Não é, primo! Primo! Tá tudo ok? Um igual, Primo! Primo! Isso, bem fechado! Tem um brinde para ele hoje, pô! Então no textura, de outro tipo. Pode fazer um também. Vamos lá, vamos lá. É 15, é 15, é 15. É 15, bicho. Suave. Vem, Léo. Eu venho, eu venho mais. Pra ganhar, primo. É quanto? Um igual, um igual. Vem, bora, bora, bora. Bora. Olha só a nossa bandeira. Nas bandeiras aqui, Zé. Que nota que nas bandeiras? Zé, vamos dizer a série. Delícia nas bandeiras. Vamos dizer a série. Não dá nem a ver, fica assim. Não dá nem a ver. Vai, vai, contra-ataque! Gol! Gol! Bora, bora, Léo! Bora, Léo! Vem, vem!
Mas não pode passar aí no meio assim, não pode entrar assim aí a bola, aí já dá para morder. Gol, faz gol! Rapaz, tenham calma! Calma, calma! Árbitro! Mano, ali um gajo está assim para meter a bola. A bola vai para cá. O gajo mete o corpo assim para dar assim. Mano, bola só. Acho que não é o marcador. Vai, Não,
da mai numai, da mai numai. Nu mai seama să-mi stau să-mi stau să-mi la școală. La mine, mă, nu mai iau să fii. Din tipul ăla, nu am luat să-mi stau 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 Vai, Lugara, vai! Arma solta! Ui, vai, vai, vai! Mano, essa bola pode cortar mais cana no jogo. A bola para o Lega Ficha. Não pega! Não tô com fama de último. Eu já tava com fama de próximo toque. Não consegui, não consegui. Rodrigo, vai, tchau, Rodrigo! Linha, mano! Linha amarela! A linha! Vai, vai, vai! Olha o segurando com a calma, calma! Segurando com a o jogo já tá parado. Corta, corta aí, corta! Olha Neves, já junto! Já vai jogar no meio de novo. Mas mãe, as festas estão mais. Nós não precisamos mais tempo de novo. Vai! Ah, caralho! É nas linhas, mano. Nas linhas é que eu não vou jogar sempre na linha. Mas tens que jogar fundo meio também, mano. Nunca fiz isto nunca. Eu sou mais bonito lá no meio, mano. Não, mano, nessa linha já no meio. Mas eu posso parar do banco. Barreira. Fala na chão do barreira. Não pode entrar. Já entram. Achou? Eu não. Eu vou ligar daqui a time. E eles caiu, mas nenhum que estão de grau. Nada. Cartão, tá cartão. Eu quero falar com você.
Calma, cuidado, sem falta. Deixa eu passear. Paciência, mano, paciência. Chega, Tinka, chega, chega, Rafa. Thank you.
Mas deixa que está no bar. No bar, vai, vai. Mais intenso. Não vai. Não passa da amarelo. Tira. Bola no chão, bola no chão, bola no chão. Bola no chão. Exatamente. Vai, Gabriel! Vai, Rodrigo! Guarda! Buon!
Ouviram? Não quero mais na toa. Agora a rede. Esse jogo acaba rápido, rápido, rápido. Não vai. Se diz que não, oh, oh. É só o que eu vou ver que está fazendo. Não está fazendo, está mandando, mano. Se eu não tenho que ver, eu não sou que eu vou ver. Mate, homem grande! Calma. Tira! Bora.
Atun! Ați fi, ați de plan. Come on, Toma, caralho! Toma! Bora, caralho! Os dois, vamos tocar no meio.
Quanto tempo, amore? Fate questo tutto. Non No, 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 no
Ganhamos, ganhamos, bora, cara! Bora, não paramos, cara! Vimos, vimos, vimos! Fantástico, vai, Rodrigo! Vai, último lance, vai, Rodrigo! Vai, faz gol! Vai aí, Antunes, faz gol! Antunes, faz! Faz! Rodrigo! Rodrigo! Anda a descansar, vá! Rapaz, linha de três atrás! Queira, Nogueira e Neves atrás! Fechar o jogo! É para fechar o jogo! Descansem o jogo! Bora, olha para o jogo, olha para o jogo! Por que este gajo não vai fazer mais um gol, caralho? Pensei que ia marcar mais um para a tua conta, caralho! Não, eu posso jogar só, mas calma, Eu vou Cadê o Gabriel? Gera, Gabriel, gera! Mais fraco, já vi. Bola, não treme, não treme! É por isso. O mais forte ganha a bater, está a tremer. Fica no jogo, caralho! Epá, sabem que o Gabriel. Olha, estava assim. Não vale a pena. Não, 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 Sr. Árbitro, essa foi casual.
Essa vai à mão, Torado. Vai esperar a outra, mas se eu não vai ter. Já para depois pode não marcar. Está a tremer, está a tremer, está a tremer. Vai bater o penalti, está a tremer. Viram que o Francisco ficou com fazer na baliza do Sete no início do jogo. Mano, é verdade, pô. Ninguém é lindo, aqui. Não, mas 500. Os caras jogam. Os caras jogam. 10 feitos feitos. Está a tremer, está a tremer, está a tremer, vai bater o penalti, está a tremer. Vai na baliza, vai bater o penalti, vai bater o penalti, vai despacho, está a ponte. Ah, não podia brincar. Já te saiu um, mano. Rapaz, acho que tem que pôr um. Árbitro! Dourado! Dourado! 48, 2. Vai no garoto, é mesmo isso, agora é isso mesmo, limpeza, caralho. Vai, Fowler! Vai! Isso! Vai nada no garoto, é isso mesmo, limpeza, caralho. Bora! Bora, rapaz, só quem tá por dentro, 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 só quem tá por dentro. Ferro! Calma, calma, calma! Exatamente! Olha a mãe! Olha a mãe! Passa! Passa! Tranquilo, tranquilo! Mano, que eu conheço! Não é? Eu não entendo o que vocês estão fazendo. Ele é dele! Ele não sabe brincar! Mas ele é dele! Ele parece meu! Ele parece meu! Bora, bebê! Já! Bora! Chupa! Do Patrício! Ah! Obrigado! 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 Longing for salvation in the middle of the night. As far as the eye can see.